Ainda há muitas perguntas em aberto, mas o jornalismo da Record reúne para você a partir de agora tudo o que já se sabe sobre o homem que tentou matar o ex-presidente dos Estados Unidos. Ele se chamava Thomas, tinha apenas 20 anos e nunca tinha sido investigado antes pelas autoridades. O corpo do atirador estava sem identificação. Os agentes tiveram que fazer testes de DNA para chegar ao nome de Thomas Matthew Crooks. A arma usada por ele é um fuzil semiautomático, a R-15. Além disso, explosivos foram achados no carro dele. A polícia cercou a casa do jovem, que fica a cerca de uma hora da cidade onde o atentado aconteceu. Segundo as autoridades, ele integrou um clube de tiros por pelo menos um ano. A arma usada para atirar em Donald Trump foi comprada pelo pai do atirador. Thomas não tinha antecedentes criminais. Segundo colegas de escola, ele era uma pessoa introvertida, mas nunca deu nenhuma pista de que poderia fazer algo assim. O jovem morava com os pais e trabalhava como auxiliar de cozinha numa casa de repouso para idosos. Ainda não é possível saber o motivo do atentado e nem traçar um perfil político preciso do atirador. Em 2021, ele fez uma doação de 15 dólares, 81 reais no câmbio de hoje, para um fundo que apoia candidatos democratas, como Joe Biden. Ao mesmo tempo, as informações do estado da Pensilvânia dizem que ele se registrou como eleitor do Partido Republicano de Donald Trump. O pai de Thomas deu poucas declarações, mas disse que está tentando entender também o que aconteceu.